Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um tutorial, bem-vindos ao meu ateliê. Hoje eu vou continuar o corpinho básico que a gente aprendeu a fazer, o molde básico, a tirar a folga da cava e fazer seis transferências de pence. Hoje eu vou mostrar como você pode adaptar aquele modelo básico, basicão, para uma blusa mesmo, um modelo que você quiser interpretar. Um decote em V, um decote em U, uma regata com uma alça mais larga, uma alça mais fina. Vou mostrar como a gente vai fazer isso. Vamos lá? Aqui eu tenho os moldes básicos e eu já tirei a folga da cava porque eu vou fazer interpretar um modelo, uma regata aqui sem manga. Então, eu fiz a transferência de pence aqui para fechar um pouco a roda da cava. Vou deixar a descrição, o link que eu faço o corpinho básico e explico isso direitinho. Aqui nas costas também já tirei a folga da cava. A primeira coisa que eu preciso fazer para marcar decote, vou começar pela frente, tá? Eu vou transferir essa pence aqui de ombro para ou para de cintura ou para de busto. Geralmente eu uso de busto. Eu preciso dessa parte aqui livre e lisa para eu poder abrir o decote, descer, fazer uma alça, porque com a pence ela me atrapalha um pouco a fazer isso. Se você achar que sua pence de busto for ficar muito larga, muito com profundidade, aliás, muito grande, você pode abrir de cintura ou dividir os valores. Abre as duas e divide o valor nas duas. Abri, cortei no meio aqui no ponto alto do busto e vou fechar a pence de ombro. Agora eu posso adicionar papel aqui e realmente fazer a pence no tecido, caso seja o meu modelo. Mas o importante agora é aqui estar liso para eu marcar o decote. O meu molde básico, a marcação do decote, aqui é aquela parte reta, o meio da frente aqui, que tá aqui. A marcação do decote tá bem aqui, ó, bem na base do meu pescoço, aqui. Então, para eu saber quanto que eu vou descer, você marca com a fita métrica dessa base do pescoço para baixo. Então, se você quer um pequeno decote, você vê aqui quanto você quer, dá uma olhada no espelho. Se você quer um decote profundo, também dá pra ver aqui. Aí, aqui no manequim também eu consigo ter essa referência. Então, vamos supor que eu vou descer 10 centímetros, que vai ser um decote que vai ficar aqui pra mim. Agora, se eu, ó, o meu tá com 12. Ou, não, eu quero mais baixo, com 15. Isso você vai definir de acordo com o seu modelo. Aqui, ó, é o meio da frente, que é a metade da frente aqui que eu tenho do molde, porque o meu modelo vai ser simétrico, os dois lados iguais. Se fosse assimétrico, você teria que ter o molde inteiro. Eu vou descer aqui a partir do meio da frente, 12 centímetros. Marco aqui a partir da base do pescoço, 12. Foi a referência, só para eu ter a referência aqui de onde que eu quero o meu decote. Bom, quando eu vou fazer uma alça, esse aqui é o meu ombro inteiro, é o valor de todo o meu ombro, desde o altinho do pescoço até aquele osso que fica no início da articulação do braço. Eu não vou querer uma alça, eu não vou querer uma blusa que tem esse ombro todo, talvez sim, depende do modelo. Mas eu quero agora uma alça que seja mais ou menos no meio desse espaço. Ou posso querer um pouco mais chegada no decote, ou posso querer um pouco mais aberta. Você tem esse espaço aqui do seu ombro todo para trabalhar o tamanho dessa alça. Eu não quero essa alça muito chegada no ombro, no final do ombro, no ossinho. Eu vou entrar um pouco. Então depende do modelo, mas vou entrar aqui do ombro para dentro aproximadamente 3 centímetros. Então eu marquei aqui 3 centímetros. Agora eu vou marcar
marcar o tamanho da alça da minha camiseta. Então eu quero uma alça de 5 centímetros. Então aqui agora, essa vai ser a alça. Esse espaço aqui, ó. Tá? E agora, então, eu vou ligar o início da alça, que eu acabei de marcar, ao decote. Aqui eu vou deixar 1 centímetro reto para não dar bico no meio. Então aqui o meu decote U. Aqui a cava também é bem chegada embaixo do braço. Eu vou descer 1 centímetro porque eu quero uma blusa um pouco mais confortável. E vou retraçar de novo do início do final da alça para fazer a cava, porque ela quer uma blusa mais cavada. É claro que se você for fazer alguma outra transferência de pence, você tem que fazer agora. Eu não quero pence de busto, vou transferir ela toda para pence de cintura. Ou então vou fazer uma pence diagonal. Então isso vai depender do modelo também. Mas se tratando de decote, é basicamente isso. Só mais um detalhe. Para não ficar com a alça empinando para cima, eu desço aqui no início do decote cerca de 0,5 centímetro e ligo ao final da alça. Desse 0,5 centímetro aqui no lado do decote, tá? E vou ligar aqui onde a alça começa de verdade no molde. Desci aqui só um pouco. E agora eu vou cortar, ó, aqui onde ela tá, eu desci 0,5 centímetro e liguei aqui ao final da alça reto. Então aqui eu já tenho o modelo, claro que aqui é só tá até a cintura, você vai prolongar pro quadril igual eu fiz no molde básico, que vou deixar na descrição. E aqui já tem o modelinho, com decote U, a alcinha, mais cavado, quer as duas pences, vou efetuar as duas pences. Lembre-se só que você sempre no molde marca até o ponto ápice do peito. Mas no tecido, você vai marcar de 2 a 3 centímetros antes. Vou marcar 2. Os pontos não se encontram lá no ponto alto do busto. Retraçar tanto essa pence quanto a pence de busto. Então, o que eu quis dizer da alça é o seguinte. No meu molde básico, eu tenho toda a porção do ombro aqui. Eu não quero uma alça desse tamanho. Talvez não quero uma alça que chegue muito aqui perto do braço. Seja bem abertona, é capaz de me dar até uma insegurança dela ficar caindo. Eu marquei 2 a 3 centímetros aqui no início e marquei a alça por aqui, para ela ficar aqui no meio do ombro. E aqui, ó, ela vai fazer o decote e U. A gente vai efetuar as pences que vão dar o formato do busto, né? Porque a gente precisa das pences para dar o volume pro nosso corpo. Claro que se a roupa for justa, se a roupa for mais larga, eu não quiser fazer a pence de cintura, deixar mais soltinho, pode. Mas a pence de busto é muito importante. Então, esse aqui é o modelo da frente. Vou passar para as costas dessa mesma blusinha. Agora eu vou fazer as costas que vai combinar com a frente. Por quê? Ombro tem que costurar com ombro, tudo certinho, lateral com lateral. Aqui eu desci 1 centímetro. Como minha blusa é sem manga e eu vou ter uma alça pequena, eu não preciso dessa pence nas costas. O que eu vou fazer? Eu já vou eliminar a pence no molde. Eu vou pegar o valor da pence, 1,5, e vou tirar aqui na cava, 1,5, que é aqui, tá? Nesse ponto 2 que eu tinha feito no molde básico, eu vou entrar para 1 centímetro. E aí eu vou continuar a cava normalmente. Agora eu eliminei a pence.
entrei 3 centímetros do ombro pra cá pra fazer a alça, nas costas eu vou entrar os mesmos 3 centímetros. Pra eu ter a mesma inclinação lá da frente, a inclinação correspondente. Fiz uma alça de 5 centímetros. Então, a alça tem que costurar com alça, né? Ombro com ombro. Vou marcar 5. Esquece essa pence aqui, tá, gente? Foi eliminada. Então, aqui a alça. A partir daqui, eu vou definir o decote. Então, uma coisa importante é, quando o decote da frente é profundo, o decote das costas tem que ser um pouco mais raso, porque senão a alça não segura, tá? Então, mesma coisa, se o decote das costas for muito profundo, você quer um decotão nas costas, faça a frente mais fechadinha. Se não, tem que colocar aquela um rolotezinho para segurar nas costas. Agora, eu vou marcar aqui aleatoriamente o decote. Qualquer, eu vou descer um pouco só. Se eu quiser, eu quero fazer um decote em V. Posso? Mesma coisa do que na frente. Você vem e marca o decote em V. Marca mais em cima. Eu fiz um decote U, posso fazer um decote V. Posso fazer um decote quadrado. Então, mesma coisa daqui, mesma coisa na frente. Posso fazer qualquer desenho de decote a partir da alça. Então, vou fazer um decote mais em V para diferenciar. Vou descer um pouco mais aqui. Aqui na lateral eu desci um lá na frente, né? Então eu também tenho que descer um aqui nas costas, porque lateral costura com lateral. Aí eu vou retraçar a cava de novo. E agora eu vou fazer aquela inclinação novamente. A partir da parte que é pro decote, não é a parte que é pra cava, tá? É do decote. Desço meio centímetro de inclinação e ligo no início da alça, tá? E aqui eu tenho o modelo das costas. Fiz o decote em V nas costas pra gente variar do... em Vzinho, mas bem raso, né? Pra gente variar da frente, que foi U. Mas eu até gosto mais de um decote em U nas costas. E aqui, se eu quisesse fazer, poderia descer, fazer um decotão. Depende do modelo. Alça, costura com alça, tá? Você confere se tá do mesmo tamanho. A lateral, depois que eu fechar a pence, tem que costurar com a lateral. Fazendo isso, estando tudo certinho, depois se você descer mais pro quadril, bater as linhas de quadril também, aqui é o modelinho. Na frente, mesma coisa. Quer descer o decote em V? Ou um quadrado? Marca a alça do mesmo jeito e a partir daqui, vem reto onde você quer que desça. Tá? Quadrado, marca o quadrado. Então, aí, você faz o desenho que for o modelo. O importante é conferir as medidas de ombro e lateral. É isso, espero que vocês possam ter entendido um pouco mais como a gente vai usar aquele molde básico, basicão, para começar a definir os detalhes como decote, cava, ombro, alça, para a gente fazer interpretar diversos tipos de roupa. Bom, espero que tenham gostado também, um grande beijo e até o próximo tutorial. Ah, uma coisa! Eu tenho uma página no Facebook que eu posto também junto com o blog tudo que eu faço aqui no ateliê, várias novidades, os tutoriais, que é facebook.com/algodãocrublog. Vou deixar aqui. Siga o meu Instagram, que eu também coloco várias coisas bacanas que eu faço aqui no ateliê. E é @lararogedo. E é claro, o Algodão Cru, www.algodãocru.com.br. Um beijo!